fundadores de São Paulo jamais imaginariam que São Paulo ia tomar a proporção que tem hoje. São Paulo teve um primórdio, um nascimento muito singular. Ele nasce na ideia da educação, ele nasce num colégio. São Paulo começou às margens do Tietê. O Tietê tem um afluente que foi importante, chamado Tamanduateí, que vem aqui. Nessa posição, aqui, nasceu São Paulo, pátio do colégio. Até o século XIX, o perímetro urbano de São Paulo era o que a gente chama hoje do centro antigo, né? Aquela zona elevada, onde a partir do pátio do colégio você vai ter toda uma expansão no entorno, e até praticamente a chegada dos trilhos do trem, a cidade se limitava àquilo. E ali você tem as técnicas todas construtivas da taipa e depois a questão toda da riqueza dos palacetes que vão se fazendo ao entorno. A taipa já era uma técnica construtiva utilizada, conhecida em Portugal, não é? Aqui a taipa de pilão vai um pouco usar, como era praxe, o disponível no entorno. Então era o barro, era a palha, muitas vezes estrume de animais, muitas vezes o sangue de alguns animais, principalmente o sangue de boi, para possibilitar dar uma argamassa. Essa mistura, ela é socada num pilão, né, como se fossem grandes caixotes de madeira, levantar esses grandes tijolões, né, e se tenha a parede firme. Né. E a construção de taipa, em sua base, passa a ter pedras para que ela fique mais firme. Fica mais firme, mas acaba tendo um peso muito maior sobre o solo, tendo a necessidade de uma construção de uma fundação de pedra, que é exatamente o espaço que a gente está. Aqui, como estava abaixo do solo da igreja, que era um solo sagrado, foi a primeira cripta também construída em São Paulo. A arquitetura sempre refletiu, não é, um certo discurso sobre a vida, não é outra coisa. A gente diz normalmente, não tem eira nem beira, muitas vezes sem saber o que está dizendo. Na verdade, a eira, a beira e a tribeira eram essas beirais que se faziam de acordo com o poder aquisitivo da pessoa. Ele tinha mais beirais, ou ele tinha uma eira, ou ele tinha uma beira, que eram dois, ou ele tinha uma tribeira, que eram três. E muitas vezes até exageravam, faziam quatro ou cinco em balanço, para dizer que ele tinha muito dinheiro ou muito poder social. Então, eu não tenho essa memória da cidade de Taipas preservada, nem no seu no traçado urbano da cidade, porque ele foi todo reconfigurado, este centro, durante o começo do século XX, e nem na preservação desses edifícios. Mesmo quando eu olho, por exemplo, para o pátio do colégio, aquilo é, de alguma forma, um cenário construído durante as celebrações do quarto centenário. Mas no pátio do colégio é apenas uma meia parede que eu tenho, autêntica, quase que uma relíquia arqueológica, não é, da cidade, da taipa de pilão mesmo, colonial. E as pequenas construções mais significativas foram as casas bandeiristas. Essa técnica de taipa, ela é hegemônica até meados do século XIX. E assim foi, a cidade caminhou sem grandes expressões da arquitetura, a menos dessas casas, até a chegada do café. Acho que nós temos que observar que a cidade de São Paulo assumiu quase que um destino a partir do final do século XIX. Um grande desejo de ser moderna. Sobre a cidade de Taipa, é construída uma nova cidade de tijolos nesse começo do século XX. Esse vetor, que nós chamamos o vetor civilizador, que é marcado pela grande influência europeia, ele chega à cidade através dos trilhos do trem. A nossa cultura arquitetônica desse momento, ela do mundo inteiro, né? Mas aqui foi muito forte, ela se remete muito à França.
dos palacetes que vão se fazendo ao entorno. O da Justiça, por exemplo, nós temos um espaço maravilhoso com aquela claraboia em cima. Nós temos todo o sistema de circulação que reproduz um pouco a ideia quase que renascentista, apesar de ser feita numa época muito posterior, mas da ideia de que você, através da iluminação de um pátio central, que é o que Brunelleschi, Palladio vai fazer lá no Renascimento, eles fazem que a ideia de você poder clarear o convívio da circulação das pessoas para a entrada. Então, acho que esses detalhes, e isso tudo iluminado por vitrais maravilhosos, né? Os vitrais do Palácio da Justiça são uma coisa incrível. Que a arquitetura, ela era feita de uma maneira íntegra. Desde a luminária que se colocava, que era desenhada especificamente para lá, a maçaneta, os móveis, nem se fala, Liceu de Artes e Ofícios foi um mundo que se abriu para São Paulo a partir deles, porque eles desenhavam os móveis e desenhavam, por exemplo, todas as ferragens, as grades, o gradil, o parapeito, a porta, e era um conjunto único, íntegro, né? Lógico que essa modernidade, nesse período, ela é identificada a partir de um modelo europeu, particularmente um modelo francês. Os construtores são, na maior parte, estrangeiros, principalmente italianos, e a mão de obra é também europeia. Quem é que era o grande financiador de toda a riqueza da cidade? Os barões do café. Aí o que eles puseram como representação dentro do Tribunal de Justiça? As folhas de café. É interessante a gente perceber através da arquitetura como que o poder, como que a miséria, como que as injunções políticas se faziam. Já começa a estar difundido o ideal de verticalização da cidade, que vem de uma influência externa, principalmente uma influência norte-americana, onde aí você tem a possibilidade do uso do concreto armado, o que vai permitir estruturas menos largas, não é? E, logicamente, a possibilidade da utilização de um veículo, que é o elevador, que permitiria levar as pessoas, não é, da planta terra até, digamos, a um décimo segundo andar. Eu acho que a verticalização poderia ser uma virtude se fosse feita de outra maneira. Se nós tivéssemos, por exemplo, talvez mais martinelles e mais espaços livres, mais áreas verdes, talvez a gente tivesse uma cidade mais amena para viver, para caminhar. Então, é uma disputa, de alguma forma, para quem construiria o edifício mais alto. Havia uma grande desconfiança, uma grande ambição do próprio Martinelli em construir o edifício mais alto da América Latina. E aqui nós temos 130 metros de altura, 30 andares. Aqui no terraço nós temos 105 metros de altura. Esse é o nosso mirante. Martinelli, ele disse, agora eu vou construir a minha casa em cima do prédio. Então ele construiu uma casa de 15 cômodos e 4 andares. Olha a coragem deste homem. Morou ele, a esposa, 2 filhos e a sogra. Provando que ele teria coragem de morar, né, no topo, na parte mais elevada, isso garantiria a seguridade da obra. Ele tem essa coisa da massa raspada, digamos assim, que misturada com pó de mica e com aquela coloração meia quase rósea, né? Ele à noite, com qualquer um pouco de luz, parece que ele reluzia na cidade, né? Todas a caixilharia, como a gente chama, todas as janelas, portas, todas, até hoje lá na restauração a gente vê, eram feitos de pinho de riga. Quer dizer, é uma coisa única, não tem mais. Então, a verticalização do Martinelli já estava dando a direção para onde a cidade iria. A disputa não é só necessariamente pelo número de andares,
não é? Mas é por este marco de modernidade que caracterizaria a cidade. Os marcos arquitetônicos da cidade, não só pelos grandes tamanhos, mas também pela identidade e significado que a arquitetura traz, né? Quando você vai falar da Paulista, qual é a arquitetura que aparece? O MASP. Um predinho, vou exagerar na linguagem, de 3 pavimentos. Por quê? Porque tem a força arquitetônica que a Lina Bobardi colocou lá. Não, essa ideia do traço urbano, para nós arquitetos, tem uma força muito grande. Muitas vezes nós temos uma tradição brasileira de uma arquitetura com grande marca técnica e de grande mérito, mas antes de mais nada ela é arte, né? E para onde vai a cidade de São Paulo? Ela tem esse desenvolvimento muito grande, desde Prestes Maia, que fez uns planos globais para São Paulo. São Paulo nunca mais teve um plano mais global, teve planos parciais, né? Isso fez com que a cidade se desenvolvesse de uma forma desorganizada em termos urbanísticos, muito organizadamente em termos financeiros. A cada 25 anos, a cidade, de alguma forma, se constrói e se destrói quase que antropofagicamente, levando à frente um projeto de ser moderno vinculado aos interesses, sem dúvida, do capital. Então, essa ideia de que o moderno serviu, na verdade, como uma espécie de um disfarce para os interesses apenas especulativos, né, e individuais. A cidade, ela é feita das experiências humanas, das suas relações, não é feita dos edifícios. Ela é feita, os edifícios são uma representação disso, horas assim, horas assado, mas de toda maneira eles são, é uma espécie de um discurso sobre a existência humana. E que a gente possa, de alguma forma, se debruçar, admirada, né, daqui a 50 anos, se conseguiu construir uma cidade melhor. Porque quando você tem afeto a alguma coisa, a alguma pessoa, você é generoso com ele. E cuida, não é? E cuida, né? Se não surpreender, não é arquitetura. Toda arquitetura interessante tem que surpreender. Nós deveríamos saber desenhar a cidade. Eu gosto muito da cidade, eu não troco a cidade de São Paulo por nenhum outro lugar. A nossa cidade tem dificuldades? Tem dificuldades, mas todo o meu entusiasmo é que nós vamos aos poucos superando essas dificuldades e fazendo um lugar muito interessante para se morar, trabalhar, estudar, etc.